Prezado irmão, prezada irmã, você que acompanha nesse momento esta programação, eu lhe desejo alegria, felicidade, amizade e também poder refletir com você hoje sobre amizade social. O que é isso, amizade social? É um tema dentro da Fratelli Tutti, um documento do Papa Francisco. E que ele diz? Ele diz que no meio dos grupos sociais, né, todos nós participamos de algum grupo social, presentes nas comunidades, ele diz que ali acontecem os conflitos, principalmente em relação de inconformidade dos setores mais pobres e vulneráveis. Então isso traz uma dificuldade na convivência. Todos aqueles que ocupam cargos de responsabilidade, todos eles devem olhar, devem reconhecer, devem garantir e reconstruir os caminhos que garantam a paz social. Construir essa paz. Os últimos da sociedade não são reconhecidos e por isso acabam sendo agredidos. Olha bem, as agressões aos pobres, aos negros, por exemplo. As desigualdades e a falta de desenvolvimento humano integral impedem a construção da paz. Nós temos que buscar a paz. Sem uma real igualdade de oportunidades, as formas de agressão entre as pessoas excluídas, entre os excluídos, elas aumentam sempre mais. Devemos então entender que os conflitos, a violência, as rupturas, tudo isso faz parte do desenvolvimento normal de um povo. Mas também que nos grupos humanos existem as lutas de superação. Há muitos que lutam para o bem. Talvez há aqueles que lutam para o mal, mas também há aqueles que lutam para superar o mal. Agora, o problema é alguém querer ser dominador da situação, dificultando o equilíbrio de forças entre os diferentes grupos. Aqui o Papa Francisco, ele fala da necessidade do perdão, necessidade da reconciliação como via, como caminho, vamos dizer assim, critério de paz. Eu diria que são critérios cristãos, mas sem a prática de fanatismo, de injustiça, de intolerância e de violência. Não pode ter isso. Ele tem que superar essas coisas. Esses últimos dados nunca fizeram parte dos ensinamentos de Jesus Cristo. Violência, por exemplo, injustiça, coisas que levam a brigas, a guerras, não fez parte. Nada disso fez parte da vida de Jesus. E ao falar dos atos das autoridades e do perdão para construir a amizade social, dois textos bíblicos podem ajudar, podem corroborar, vamos dizer assim, com a nossa reflexão. Você, se quiser anotar, leia aí na sua Bíblia, Mateus capítulo 20, versículos 25 e 26. Também, Mateus capítulo 18, versículo 23 ao versículo 35, que ajuda a gente a entender um pouco essa diversidade que existe na vida de uma comunidade. Mas para costurar uma via de paz, são necessários paciência, tolerância, compreensão, são essenciais. Usar de insensatez na administração da sociedade nunca consegue chegar ao bem comum. Por quê? Porque fere a liberdade dos indivíduos. Quando há isto, só dificulta. Os conflitos de interesses, eles acompanham a trajetória dos povos. Em muitos casos, eles dificultam a paz, dificultam a concórdia social, mas as pessoas
capazes e bem-intencionadas, elas precisam tomar posição. Eu diria posição assim, bem decidida, posição coerente diante desses fatos. Os conflitos, eles conseguem desfigurar o ser humano da sua dignidade e fragilizar também sua capacidade de defesa em relação à justiça e aos direitos que lhes são próprios. E aí o Papa termina dizendo que não ajuda no desenvolvimento de um grupo, também no desenvolvimento de uma família e até de uma nação, quando se alimenta o ódio, se alimenta a retaliação, porque desencadeia uma série de vinganças. Não é por aí o caminho, impedindo as pessoas de viverem a paz interior, essa paz que é tão necessária para a amizade social. Então, nunca vencer o mal com o mal, apesar de não ser tarefa tão fácil. E um dos caminhos, eu diria assim, mais importantes, é a prática da bondade como verdadeira força interior. Então, é esse caminho que a gente está colocando, né, de reflexão a partir aí do documento Fratelli Tutti do Papa Francisco. E eu fico por aqui lhe desejando as bênçãos de Deus em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nosso abraço e até o próximo programa.